Bom dia. A Polícia Militar de Minas Gerais, em Iturama, recebeu a ligação 190 na manhã de sexta-feira, 5 de maio, acerca de um tombamento de um caminhão na rodovia MGC 497, no trecho entre Iturama e Campina Verde. Então, amanhecer do dia, as viaturas foram acionadas e havia a denúncia, supostamente, de que o caminhão estava carregado com droga. As viaturas deslocaram até o local onde houve o tombamento e realmente, né, existe uma carga de droga que é maconha. O caminhão é do Paraguai e estava em deslocamento entre Iturama e Campina Verde. Não sabemos o destino até o momento. As pessoas que estavam no veículo não foram capturadas ou identificadas. Estamos com o setor de inteligência analisando a situação para identificar os ocupantes do veículo, possíveis batedores. E agora segue, né, a desmobilização do local, que é a retirada da droga, né, retirada do veículo. Aproximadamente aqui estima-se mais de 20 toneladas de droga apreendidas entre Iturama e Campina Verde.